Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. Parou? Como é que faz a buzina, hein, gente? Então vamos cantar? Parou! Como é que faz o barulhinho do limpador do para-brisa, gente? Que legal! Vamos lá agora! Parou! Sinal vermelho! Carro, gente! Deixa eu ouvir! Vamos lá!